Bom, aí pessoal, cabeçote torqueado já. O comando já está em cima esperando receber a tampa, né? A tampa aqui já está com a colinha, tá? Colinha anaeróbica GM. Não diz GM aqui, mas... tá? Mas é original da GM. É importado essa cola aqui, tá? Top de linha. Outra coisa que eu boto aqui no cabeçote, ó pessoal, se vocês verem, tá cinza ali, tá? É essa pastinha aqui para comando, tá? Que eu utilizo aí, principalmente nas tracker, né? Principalmente esses cabeçotes aí que vem montado aqui, né? Então, tá aí a canguinha, agora é só botar ali. Já vou ver o aperto aqui, tá pessoal? O aperto do cabeçote eu aperto, tá? Vem no manual aqui, ó, tá vendo ali, ó? Aí, ó. Tá? Eu tenho um manualzinho aqui já de aperto. Dá pra seguir esse manual, mas tem uma... já falei em outros vídeos isso aí, né? De tracker RHZ, que tem outras... Minha lâmpada aqui ficou xoxa hoje. Essa lâmpada se fresqueia de vez em quando, ó. Quer ver aí? Lâmpada nova, ó. Tá vendo que ela diminui, ó? Liguei, ó lá, ó. E daí ela dá uns tapas nela. Deixa eu ver aqui. Onde é que tá os apertos aqui? Poxa, perdi a tabela de aperto, cara. Tava marcadinho pra mostrar pra vocês. Tem uma divergência no aperto, tá, pessoal? Onde é que era os torque agora? Que coisa. Será que eu mexi aqui, né? Tinha deixado prontinho. Aqui tá os apertos, né? Aqui no livro diz de fora para dentro, tá? Não do meio para fora. Essa é uma das advertências, né? Que coisa! Tem que procurar aqui, encerrar o vídeo para procurar, porque senão a mão esquerda aqui ainda folhando, pior ainda. Tinha uma tabela de aperto aqui, todos os apertos, tá, pessoal? Depois eu mostro para vocês. Não sei onde é que foi. Não sei onde é que foi, tá? O aperto aí do cabeçote, mas é o mesmo aperto, tá, pessoal? Mesmo aperto. O que muda ali é a forma de apertar, tá? No manual lá diz 60 newtons, primeira puxada, e depois 220 graus, direto. Esse aqui é 20 newtons, 60 newtons, 220. Mesma coisa, né? Só pede para fazer uma puxada a mais ali de 20, né? Que não altera nada na medida, né? É a primeira encostadinha, depois vem com 60, né? E é isso ali, tá? Vou botar aqui em cima. Eu vou ter que procurar lá o aperto agora desses aqui que eu não me lembro mais de cabeça. Tá? Vamos ver lá. Tudo direitinho aí, bonitinho. Colinha anaeróbica, tá, pessoal? Pra não ficar o comando folgado aí, beleza? Bom, vamos lá, pessoal. Passar mais algumas coisinhas aqui, tá? Cabeçote torqueado, tampinha torqueado, 10 Newton aqui. Esse parafuso aqui também é 10 Nm. Parafuso da tampa, ó, os bonitos cortaram o parafuso, tá? E deram uma lixada aqui para entrar no canto aqui, né? Ele não entra, esse parafuso é cabeçudo, bate no coletor, por isso tem que se montar primeiro aqui, para depois montar o coletor. Tá? Fizeram aqui, cortaram o parafuso. Então o parafuso pega 2 fios de rosca, não consegue chegar no aperto. Vai espanar a rosca, tá? O que nós vamos fazer? Nós vamos arrumar um parafusinho Allen, tá? Que sai ali. Aí vai resolver o problema que a Peugeot tem aí, né? Nesse motor ali, que não sai, não consegue tirar a tampa sem tirar essa ponta do coletor aqui, ó. Tá? Ele pega bem aqui assim, ó. Tá? É que eles já andaram limando, ó, cortando, ó, para ver se o parafuso encaixa aí. Tá? Mas é isso aí, né? Então aqui eles danificaram o parafuso. A gente vai reportar pro dono, né? O parafuso, a gente vai botar um parafusinho aí. Depois ele vai ver o vídeo aí. Se eu me esquecer de falar pra ele sobre isso aí,
não assistir o vídeo aí ele vai ver, né? Então tem que achar um parafuso um pouco mais comprido aqui. É lamentável, né? Eles vão cortando o parafuso, vão fazendo uma engenharia, né? Eles mesmos mudando a engenharia do projeto. Mas tudo certo, né? Aí nós arrumamos aqui. Outra coisa, tá, pessoal? Esse caninho que vai aqui, ó. Esse caninho vai aqui na RHZ, ó. Tá? Ele vai ficar bem certinho aqui. Agora eu botei aqui certinho. Ele tinha amassado pra lá, assim pra trás, né? Eu tive que desamassar ele, desentortar ele aqui, pra eu poder tirar ele. Se ele tivesse firme ali, tá, pessoal? Eu não ia mexer com ele, não, tá? Olha o que aconteceu quando eu mexi. Tá? Deu uma quebradinha. Então a gente vai ter que botar uma soldinha, fazer aqui para não vazar mais, passar uma cola, né? Passar a colinha aqui e colocar, bater ele no lugar de novo, tá? Ele ia vazar aqui no canto, mesmo estando amassado, né? Essa aí é as coisas chatas que a gente pega, né? Você deve ter dado um tombo no cabeçote e batido a pontinha e entortado. E afrouxou o cano, né? Vai fazer o que, né? Tá aí. Tá? Então, já vou lá ver se eu acho o parafuso alho com uma roelinha. Botar ali para apertar, para não ter vazamento. É isso aí, pessoal. É isso aí. A gente vem... Teve motor desse aqui que eu tive que trocar todos os parafusos, tá, pessoal? Tava tudo esgamelado aqui em cima de apertar. Isso aqui é 10 N. Não tem como estragar esse parafuso aqui, né? Mas aperto demais, aí quem vai afrouxar não consegue afrouxar. Arranca o parafuso fora por aperto excessivo, né? Essa aqui de cortar o parafuso aqui, essa é brabo. Dá uma lixadinha aqui até seria uma opção dele sair, né? Mas como ainda não sai, né? Eles cortam o parafuso, olha bem. Tinha que pegar um parafuso ali, e mostrar para vocês a diferença. Como é que eu vou mostrar aqui para vocês? Deixa eu botar aqui no cantinho. Ah, vocês não vão parar aqui, né? Mas vamos pra cá então. Olha só aí, pessoal. Como ficou mais curto esse parafuso aqui. Olha ali. Tá? Na câmera aí parece não ser tanto, mas é a ponta que eu precisava lá. Ah, já tava espanadinho os primeiros fios de rosca. Então, por favor, né? Não vamos deixar isso aí assim, né? Vamos colocar um parafusinho lá com a cabeça Allen, né? Eu acho que eu tenho dessa rosca aí direitinho lá. Aí é só a gente colocar, né? Com uma mão só não tem como trabalhar, né? Vocês vão dar uma tremida aí. Deixa eu só trocar a ferramenta aqui. Preciso das duas mãos. Nós botar aqui o torquímetro. Aí você já não treme mais. Aí, ó. O torquímetro já tá nos 10 newtons. Tá vendo, pessoal? É isso aí. Então tá aí, agora é só botar os coletores, tem que ir lá procurar aquele parafusinho, botar no lugar. E aí sim, aí nós conseguimos montar os coletores aqui, que eu quero deixar pronto esse lado aqui. Eu tenho que conseguir mais esse anel aqui ainda. É isso aí que vai embromando, tá, pessoal? Se tivesse tudo na mão, ó, pá, bota, tudo certo. Mas não, tem que botar um anel aqui novo, né? Porque esse aqui tá achatado, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Ele pega o reflexo do piso. Mas olha, ele não tá mais redondo. Tá quadrada a borracha. Aí. Quadrada. Vou achar um anel O-ring aqui pra botar aqui dentro. Pra não precisar botar, tá botando silicone aqui, tá, pessoal? Isso aí, ó, é o que a gente não bota aí nas borrachas. Tem que trocar a borracha, tá? Isso aí. Bom aí, pessoal. Botei com o parafusinho sextavado ali. Não tinha Allen, tá? Vou botar aqui pra vocês verem aqui, ó. Os 10 Newton, tá, pessoal? É assim que tem que ser. Não pode ser diferente. Bom, fechadinho o motor, retentorzinho no lugar.
Bomba de vácuo no lugar. A gente achou as borrachinhas. Lá na retífica o Diogo tinha as borrachinhas que deu certo. Teria que vir essas duas aqui nesse jogo superior. Como é que vai botar uma borracha dessa aqui arrebentada? Não tem como, né? E essa aqui a gente vai guardar essa aqui, ó, pessoal, para ver se a gente consegue achar uma borracha que feche as medidas, né? Pra gente comprar um punhado aí aonde a gente achar. É complicado. Tudo certinho, colinha anaeróbica na proporção correta. Olha só aí que fino isso aí, né? Certinho. Então agora a parte mais demorada aqui ainda vai ser esses coletor, né? Coletor de escapamento aqui é bem chatinho de colocar. De admissão não, de admissão é legal. Então tá aí.